Tu que nem sequer soubeste resolver a merda de um caso tão simples como as joias do Pandaria. Aquilo era trabalho para um puto de 10 anos! Chamaste-me aqui pessoalmente porque tu finalmente vais dar aquela zona só para mim para passar a minha coca, não é? Pois é, quem se mete com o Vega mete no vosso cu! Pandaria guarda todas as joias da coleção dentro daquele quadro e o Parvas quer assaltar aquilo amanhã, man! A gente rouba esta merda toda hoje, pá! Tu tiveste-me a comer uma gaja! Vou comprar umas joias ao Pandaria. Por isso eu quero a cabeça do Zé Tolas cortada. Como é que tu não sabes onde é que estão as joias? Agora temos que andar à procura da porcaria das joias, pá. As joias já não estavam lá no quadro. E mato o Vega! Vega! Foi convidado para o Iraque, pá! Para caçar espiões à noite no deserto, pá! Pá, eu não gosto de casa dessas paneleirices, não faço dessas cheias, desculpa. Porra, Vega. É uma gorjeta. O nome é Vega, pá. Já não tem I. Vou atingir o Nirvana nas Canárias!